Mike Lee.
gravíssimo. Mike Lian! E Jair Rodrigues, como vai, Mike? Tá bom, velho? Bem, graças a Deus. Bem? E aí, Lian? Tá bom? Como é que tá? Tô meio ausente aí, fazendo muito show. Graças a Deus. O que você achou aí, Jair? Nossa Senhora, que bom. Eu já os conheço, né? Volto a dizer, outros programas que eu já vi. Certo. Maravilhoso, parabéns, meninos. Esse nossa, CD do Mike Lian já tá com mais de 100 mil vendidos já. Hein? Mais de 200? Mais de 200? É? Graças a Deus. Quero agradecer aí a todo o Brasil, o pessoal que comprou o CD. Olha. Obrigado por esse carinho de todos vocês aí. Tá vendo? E esse aqui é de presente pra você, Mike Lian. Depois vocês escrevem aqui, viu? Tá bom? Ah, muito obrigado, olha, parabéns, meninos. Parabéns, hein? Duas vozes assim, casando magnificamente bem. Eu tô super feliz, né? Eu fico emocionado em casa também, porque vocês têm você, a tonalidade de voz de vocês, assim, é uma o nosso violeiro é uma coisa muito séria. Você viu só a introdução? Dá a introdução aí do paradiso. Vem cá, ele fala. Eita! Nossa Senhora! Eita. Tchau, mas daqui a pouco vocês voltam. Tchau, daqui a pouco vocês voltam. Valeu, velho. Vai com Deus. É. Depois você entra agora. Alô, tchau. Bom, eu quero avisar vocês que o Mike Lian, eles estão lançando um DVD que é um espetáculo. Aguardem o DVD de Mike Lian. Vocês vão ver, é um espetáculo. Vale a pena você comprar um DVD do Mike Lian. É para guardar para a vida toda, é maravilhoso. Mike Lian, seu novo DVD, logo está nas lojas aí por aí. Já está, tem algumas lojas que já tem. DVD Mike Lian. E vamos em frente.